Salve, salve, fusqueiro! Passando aqui para agradecer a vocês pelos comentários, pelas visualizações e desejar a todos um ótimo ano de 2020 com saúde, fé, força e esperança no nosso poder superior que é Jesus Cristo. Quero dizer a vocês, todos os fusqueiros e fusqueiras do Brasil, que não desistam do seu Fusca. Insista, persista e não desista. Problema, dificuldade sempre aparece, mas tem solução. Vamos ter humildade, né, de quando os problemas vier, de pedir ajuda, né? Tá cansado, tá estressado, larga tudo ali, relaxa o corpo, a mente e volta a fazer o trabalho de novo que você vai conseguir executar aquele serviço lá no seu Fuca. Esse ano agora de 2020 eu vou mexer no facão do Hatchlook. Vocês sabem que o facão é uma das partes do Fusca que é muito difícil de fazer, né? Tem que ter o quê? Paciência, concentração e persistência. Um abraço a todos, fiquem na paz. Um ótimo feliz 2020 com saúde, fé, força e esperança para nós. Um abraço a todos, vou enviar o vídeo agora pro canal. Estou atualizando a minha TV. A minha não. Estou atualizando a TV do Jonas. Deixar legal para ele. Eu tô aqui na casa dele, no apartamento dele. 1h tô chegando em casa. Mas eu vou postar esse vídeo agora para vocês. Um abraço. Fusqueiros e fusqueiras do Brasil e do mundo.